Galerinha, olha o gráfico dessa criança aqui, LBX, olha a magia de fogo, mas olha só que esse Naruto, essa porrinha, galera, vai gelo, cada LB um botãozinho é um poder, galera, ó. A galera, gostei demais desse jogo aqui, viu, quem é Devil May Cry na fila do pão, poder do gelo, cadê o poder do fogo, Big Toro, isso, vai lá, oh! O Super Saiyajin, ai meu Deus, lá jovens, um dos jovens do canal, na nossa série de No Kiss Game, o que que Big Toro traz hoje para o calanguinho da força? Nada mais nada menos do que Crisis Final Fantasy. Isso galera, esse jogo escrotão remasterizado, como vocês viram o trailer no início aí, tava pegando também no sistema do pinguim. A gente só vai ter que fazer uns cambilachos aqui. Lembrando que se você é do Windows e chegou aí, é sem problema, só ir lá pegar o arquivo e ser feliz. Mas se você é do lado Linux da força, tudo é mais difícil, tudo é mais problemático. Então, sem resinha aqui, vamos continuar a nossa instalação. Se você é um usuário novo aí, faz a pastazinha Looter Linux de vocês, organiza capas, games e programas, tudo certinho, para a gente poder fazer a instalação no local certo. Feito isso, vamos clicar aqui no mais, adicionar ou remover programas, clicar aqui em colar o nome para adiantar o processo, Big Toro do Crisis Core Final Fantasy Reunião, ou Reunion, rapaz, já vi um nome grande para mudar na porra de um jogo, viu? Feito isso aqui em Rune, galera, sempre a última opção, e Game Option, a gente vai escolher lá o local da instalação, no meu caso vou instalar nessa pastazinha aqui, Games, clica no mais, cria nova pasta, dá um criar e dá um ok. Feito isso, eu vou fazer a instalação, galera, tanto no Proton 7.35 para esse joguinho aqui, certo? Então eu vou dar um salvar. Aqui eu vou clicar com o botão direito, clicar na setinha e em Wine Control Panel. Em Wine Control Panel ele vai abrir a janelinha, como vocês estão vendo aqui. Lembrando que toda instalação tem que ser feita no Windows 10. Na versão aqui do Wine Version, certo galerinha? Aqui a gente vem adicionar ou remover programa, instalar. Eu vou localizar na minha pasta Home o joguinho baixado lá, como vocês podem ver. Dá um abrir. Aqui a gente só seleciona no teclado, galera. Bota a setinha para cima no teclado. Pronto. Clicou no teclado, já apareceu a parte de instalação. Confere aqui no Proceed, confere se tá a letrinha C de casa aqui, a gente não ter problema. Dá um Next e agora dá um Install e espera a bagaceira negociar. Aqui a gente dá um OK, aqui a gente dá um Fechar, aqui a gente bota pro lado. E agora o editor adianta o vídeo, porque vocês não aguentam mais esperar. Então segura aí. Prontinho galera, finalização aqui, a gente vai dar um finish, a gente vai fechar agora a paginazinha que vai abrir, clica aqui com o botão direito, vem configure em Game Option, agora a gente vai selecionar o executável do jogo, então vou clicar em Browse, vou lá na pastazinha do jogo, ó. Drive C, programas, files 86, Dode Repack, CRF7, geralmente não é esse X aqui não, galera. Deixa eu ver se tá. É um aqui dentro do binários, Win64. Esse aqui, ó. É, geralmente, galera, quando vocês vê um joguinho nesse. Deixa eu voltar aqui novamente para ficar melhor pra gente aqui, ó. Abriu o Dode Repack, tá um X logo de cara. Geralmente isso aqui é mais para computador de 32 bits. É, geralmente quando eu uso esse X do jogo aqui por principal, que abre um jogo, eu tô jogando uma determinada campanha, ele vai e trava, não sei porquê. Aí é por isso que eu vou logo na pasta de binários, Win64, e procuro esse Win64 chip X. Se caso não funcionar para mim, que eu volto para aquele, mas sempre eu dou preferência a esse Win64. Feito isso aqui, a gente dá um OK. Aqui a gente dá um salvar. Agora a gente copia a pastazinha de fonte aqui.
abre a paginazinha do jogo lá, Browse Files. A gente volta lá na pastazinha do jogo, no caso Games, Crash Score Final, Drive C, na pastazinha Windows. Vou botar em lista para ficar melhor para vocês. A gente cola aquela famosa pastinha de fonte aqui. Ô, porra. Deixa eu colar aqui de novo, aqui, gravar dentro, eu tinha botado em ignorar, galera. Agora a gente vai instalar o Wire Runtime. Clica na setinha Runtime Prefix. Lembrando, galera, que todo esse conteúdo já tá aí para vocês, viu? Bem explicadozinho lá no grupo do Telegram. Então só vocês entrar, tá o Wire Runtime, as fontes, a porra toda lá, não tem nem erro. Aqui a gente só seleciona o Wire Runtime, dá um OK. A gente vai esperar esse carregamento aqui. Oh, porra. A gente vai esperar esse carregamento aqui. Lembrando que o Iron Time faz toda a instalação automaticamente, não precisa você interferir em nada. Ele vai, no caso, sair instalando os DirectX, aquela porra toda, e automaticamente ele vai se fechar depois da instalação. Então é só vocês aguardarem aí, ó. Aqui tem uma contagem de segundos, a gente só clica em instalar para adiantar. Ele vai começar a fazer a instalação e agora você pode ficar esperando aí. Eu vou adiantar o vídeo, porque essa partezinha também demora mais um pouquinho e esse vídeo já tá longo. Prontinho, galera. Aí o Runtime instalado. Agora a gente vai vir aqui. Feito isso aqui, agora o Big Toro só vai dar play nessa bagaça. E a gente vai ver aí se vai rodar de boa o Crysis Score Final Fantasy. Galera, pensa num jogo lindo aí. Quem é fã daquele estilo aí de Devil May Cry vai curtir demais esse jogo aqui, galera. Na moral. Infelizmente, galera, ele não tem tradução para português Brasil. Pelo menos até o momento aqui. Eu procurei lá, vou até ver aqui em Option, mas não tem não. É Game Setting, subtítulo 1 aqui, ó, linguagem. Eu só vi lá japonês e inglês, ó, como vocês podem ver. Não tem, não tem, não tem, não tem. Mas, independente disso, galera, o jogo é escroto. E tá funcionando de boa no controlezinho, viu? Deixa eu ver se tem a opção de eu... Não tem. Ah, deixa eu ver se dá aqui. Ver sync off. Graphics 8. Eu vou botar no médio, galera. Que eu tô com a RX 1580 da China. É fraquinha. Mas dá pra gente jogar todos esses joguinhos atual aí de boa. Vou botar em game aqui só pra vocês verem que tá funcionando tudo direitinho. Normal mod, né, Big Toro? Claro. Aqui eu não sei o que é a câmera, galera. Eu vou botar default. Depois a gente vê direitinho aí pra vocês. Aqui nem sei o que é isso. Botei yes. E bora ver aqui o pau começar. Ó, abertura do Xiling Ling aí, viu? Esse é o joguinho, viu? Quem é Devil May Cry aí na fila do pão? Saca só o gráfico da criança aí, vida louca. O nome é estranho, viu? Mas Crysis Final Fantasy, não sei o que lá, reunião. A pra porra, velho. Galera, da próxima vez a galera que for fazer esse joguinho aí, abreveia, abreveia. Eu vou pular logo essa cutscene, galera. Eu vou adiantar aqui. A gente não quer ver isso, a gente só quer ver a porra do jogo. Então, aguenta aí. Opa aí, Crysis Score Final Fantasy é a união. É doido. Segura aí. Então, bora aqui. Sem demoras. Rapaz. Cadê o super poder? Ah, não. Aqui guarda. X ataca. E o A foge. Galerinha, olha o gráfico dessa criança aqui, o famoso Devil May Cry. Deixa eu ver agora, LB Shields, LB, porra, os botão aqui é meio complicado, né? LBX agora deve ser o poder, LB qualquer número, então bora lá, LBX, olha, magia de fogo, olha só que esse Naruto, essa porrinha, galera, vai, gelo, cada LB um botãozinho é um poder, galera, ó, aqui, ó, rapaz, já matei todo mundo. Rapaz, só quer ser o Naruto aqui, rapaz. A aldeia da folha. Ai, eu senti essa porra desses skip. Só apertar start que vai.
Bora, Bilitouro, de novo, Bilitouro. É muita cena, galera. Oh, meu Deus, já entrei logo na feira. Deixa eu ver como é que a gente vai derrotar essa porra aqui. Não tem nada, é só seguir em frente e se lasque. Aqui não aperta mais nada. RB e A pra desviar. Pelo menos eu já sei desviar. RB e A. E RB e os nomezinhos é tudo poder, viu, galera? Então, bora lá. Bora, Bilitouro. Corta e pula. Isso. A caldeia. Bora dar o poder de Naruto aqui de novo. Bola. Oh, LT e RT, a mistura de Naruto com Dragon Ball Z, galera. Consegue reunir todo o poder. Opa, aí. Bora ver, enche o life. Ô, miserável, é um Naruto mesmo. A galera, gostei demais desse jogo aqui, viu? Quem é Devil May Cry na fila do pão? Poder do gelo, cadê o poder do fogo, Bilitouro? Isso, vai lá. Ô, oh, caralho, é da porra. O Super Saiyajin. Ai, meu Deus. Uia. Bora, poder do gelo. Que bichão da miserável. Eu só tô batendo naquela criança ali, não tirei nada. Bora, meu filho. Mr. Life, não brinca comigo, Bilitouro, não. Não brinca comigo, Bilitouro, não. O gráfico dessa criança, galerinha. Porra, meu, esse poder aqui que é meio barreado, viu, galerinha? Deixa eu ver aqui. Deve ser mais outros personagens. É tanta porra aqui de botão, meu irmão. Deixa eu ver, um, dois, três. Ah, vai pra porra. Bora, Super Naruto, o poder do raio agora aqui, de Sasuke, isso, tem aqui pra todos aqui, o poder do Naruto, de Sasuke, e agora o Naruto, a folha do fogo, bora, o poder das sete caudas, esses poderzinhos aqui, galera, pelo que eu vi, tem uma cacetada, se vocês virem aqui embaixo, no canto direito da tela, vocês vão botar poder pra caralho lá, viu, use triângulo pra dar um super combo aí, não sei como é que faz, normal. Devo me transformar em alguma porra aqui, ó. Aê, sim. Agora o poder de Grezgon. Aê, sim, Bilitouro. Tome a sequência. Porra, tava no Easy. Galerinha, eu não vou ficar mais nesse jogo aqui, não, porque eu me empolguei. Depois eu vi o poder da Vila da Folha do Fogo. Galera, na moral, uma cópia descarada de Naruto aqui, viu? A galera tem que ser mais criativa aqui da próxima vez, viu? Opa, isso! Só o poder do espadachim! Eu agora não vou me atentar, porque esse vídeo já demorou demais. Como é que a gente sai dessa bagaça aqui, Touro? Não sai, a gente vai dar um alt tab aqui, né? E dar um stop! E se você aqui chegou até o final desse vídeo, vendo essa gameplay cabulosa do Bilitouro? Nada horrível, né? Bilitouro não vai em gameplay não, que não tem futuro. Mas... mesmo assim, vai deixando logo aquele like, galera. Se você apoia esse conteúdo e puder e tiver umas condições financeiras aí, faça aquele velho piquezinho também, que ajuda demais o canal a ter o canal ser monetizado. Desde já, mais uma vez, agradeço a atenção de todos e fica mais um joguinho aí exclusivo para o sistema do Big Credit Score Final Fantasy. E fui!